A todos os nossos convidados, visitantes e também os membros da igreja. Como é bom ver esta igreja já pronta para adorar ao Senhor coletivamente, até porque individualmente nunca saímos do ato de adoração. Convido a você para ficar em pé em nome da sua igreja, a cumprimentar quem está ao seu lado, dando a ele boas-vindas e desejando uma excelente semana. Faça isso agora. É bom tê-los aqui em nossa igreja. Sejam muito bem-vindos. Uma excelente, especial semana a todos vocês. Aos nossos internautas, a nossa igreja da mesma forma quer abençoá-los através desse ministério, Secretaria de Comunicação da nossa igreja, para que esse culto seja prestado por você, onde você está nesse momento. Rádio ouvintes, também muito obrigado por escolherem cultuar ao Senhor com a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Esta oração que vamos fazer agora, ela tem como intenção nos prepararmos para o momento da confissão. Diga ao Senhor estas palavras, faça deste cântico, desta poesia, uma declaração de amor da tua parte para com o Senhor. Cada
Salmo 41, versículo 4, o salmista diz assim: Eu disse, Senhor, compadece-te de mim, cura-me, pois pequei contra ti. Cura-me, Senhor, pois pequei contra ti. É a confissão do salmista, é o pedido de perdão que ele dirige ao seu Deus. E todo crente deve imitar o salmista nisso também. Confessar ao Senhor, dizer a Ele, eu pequei. Faça nesse instante, então, uma análise do seu coração, coloque o seu coração diante de Deus, e se cometeu alguma coisa que você acha que o Senhor não aprovou, se você falou algo, se você viveu algo, enfim, é hora de colocar diante do Senhor. Senhor Deus, nosso Pai, recebe a nossa gratidão neste instante, porque temos recebido diariamente porções da Tua graça. Temos sido abençoados, ó Deus, pela Tua presença em nós. E por isso nós queremos agradecer-te o suprimento que nos sustentou ao longo desta semana. Suprimento que veio de Ti. Queremos agradecer, ó Deus, a proteção com que nos protegeste ao longo desta semana que passou. Agradecemos, ó Deus, a salvação que desfrutamos em Cristo Jesus e o perdão dos nossos pecados nele disponível. Pedimos, ó Deus, que recebas nesse instante a confissão sincera e profunda dos nossos corações. Desejamos ser melhores. Queremos melhorar, queremos crescer, queremos não pecar contra Ti. Ajuda-nos, Senhor, a alcançar esse nível de vida espiritual. Nível que só se alcança com a direção do Teu Espírito em nossas vidas. Abençoa-nos enquanto cultuamos o Teu nome. Abençoa os irmãos que nos acompanham também pela internet, pelo rádio, dando-lhes a eles e também a nós a unção do Teu Santo Espírito, que nesta manhã nossos corações se rejubilem na Tua presença e se edifiquem com a Tua palavra. Obrigado por tudo isso, aceita este culto, nós oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Vem, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero a minha vida a Ti entregar como oferta viva em Teu altar. Sacrifício, quero a minha vida a Ti entregar como oferta viva em Teu altar, pois pra Te adorar. Thank you.
lado do Senhor, exatamente por causa do texto, também por causa do texto que vamos ler nesse momento. Convido a todos para, de forma uníssona, lermos a palavra de Deus, que assim diz: porque a graça de Deus se manifestou, trazendo a salvação a todos os homens, ensinando-os para que, renunciando à impiedade e às paixões humanas, vivamos no presente mundo sóbria e justa e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo, que se deu a si mesmo por nós para nos remir de toda iniquidade e purificar para si um povo todo seu, zeloso de boas obras. Thank you.
Meu Senhor, sou teu. Este foi o primeiro hino que o Daniel tocou. E se somos do Senhor, tudo que temos é do Senhor também. Inclusive, nossas questões financeiras, nosso bolso, nosso dinheiro, nosso trabalho, nossa vida, nossa família, nossos estudos, nossos desafios, nossos sonhos, tudo tem que ser do Senhor. Estar do lado dEle, perto dEle, faz toda a diferença. Ao entregarmos dízimos e ofertas, inclusive a oferta missionária, nós estamos dizendo para o Senhor e testemunhando para a igreja que somos do Senhor. Fiel obedece. Tudo aquilo que Cristo manda, o fiel obedece. É o que acabamos de cantar, é o que acabamos de fazer. Nesta hora nós queremos agradecer então a Deus o fato de Ele nos permitir participar do sustento da sua obra. Vamos orar agradecendo a vida, a saúde, o emprego, o salário, enfim, todas as bênçãos com as quais nós podemos também servir ao Senhor. Quero convidar aqui ao microfone nossa diaconisa Nilda Ataliba, e ela vai nos dirigir a Deus uma palavra de oração, e também com ela nós nos lembraremos dos irmãos
cujos nomes temos em nosso boletim. E esses nomes são: o primeiro nome da lista é Assir Botelho. Não precisamos mais orar pela irmã Assir Botelho. Precisamos orar agora pela sua família. A irmã Assir descansou no Senhor neste final de semana, dia 6 de março. Foi o quê? Sexta-feira, né? Sexta-feira. E diaconiza em nossa igreja. Ela foi batizada no dia 23 de junho de 1946, pelo pastor João Filson Soren. Sempre atuante em diversas frentes na igreja, ultimamente encontrava-se ausente por enfermidade. Então nós louvamos a Deus pela vida da irmã Assir Botelho Cardoso. Vamos orar pelos seus familiares, uma filha, Elizabeth, não sei se está aqui, ela é membro da nossa igreja e igualmente fiel. Então vamos orar para que o legado da irmã Assir continue válido por muitos e muitos anos. Também devemos orar pelo pastor Adalto Henriques, pela irmã Antônia Guimarães, Beti Lacerda, Ceci Carvalho, Débora Fernandes, Elza Helena, Genícia Peixoto, Gerimar Alencar, Hilda dos Santos, Ivanir Galvão, Joaquina Anjos, José Peixoto, Maria Barcelos. Vamos orar também pelo pastor Armando e a sua esposa, a irmã Catarina. São dois missionários, casal missionário, inclusive os nomes deles estão aqui na primeira página do boletim, não estão? Estão aqui, né? Estão aqui, são nossos missionários na Espanha. Nossa igreja ajuda, participa do sustento desses missionários e eles estão se comunicando conosco, pedindo orações para os planos que estão fazendo na Espanha nesses dias. Então vamos orar pelo pastor Armando e irmã Catarina. E vamos também, irmã Nilda, vamos orar pelo nosso país, né? Nosso país está aí diante de situações que exigem mais reflexão e menos paixão, então nós precisamos orar para que o Senhor possa manifestar a sua vontade em nossa terra. Depois da oração dela, eu vou pedir que o irmão Hugo Boff, que está aqui no primeiro banco, que ele venha ao microfone orar também. A oração do Hugo vai ser específica. Como hoje nós estamos comemorando no mundo inteiro o Dia Internacional da Mulher, eu vou pedir que ele, um homem, ore em favor das irmãs, das mulheres que estão aqui, das que não estão aqui, daquelas que sofrem em países onde a mulher sofre simplesmente por ser mulher, né? Ela é desprezada só por isso. Em vez de ser amada porque ela é mãe, ela ajuda a sustentar na vida, ela traz, enfim, mas tem sociedade que faz o contrário. Então vou pedir ao irmão Hugo que fique aqui do lado e ele ore pelas mulheres em nossa igreja, em nossa vizinhança. E no final do culto eu tenho uma palavra também sobre isso, sobre as mulheres da nossa vizinhança e também pelas mulheres no mundo inteiro. Oremos. Senhor nosso Deus, em primeiro lugar, Senhor, nós queremos te agradecer com todo o nosso coração por podermos estar aqui reunidos em o nome do Senhor Jesus, para confraternizar, para louvar-te, que é o nosso objetivo maior, é te louvar, Senhor Deus. Receba a nossa gratidão e a nossa adoração. E nós sabemos que nós só temos a ti, Senhor, para recorrer. Por isso, nós queremos aqui colocar esses pedidos que foram feitos. Em primeiro lugar, nós queremos agradecer a vida dos teus servos que fielmente vieram aqui entregar os seus dízimos e ofertas para que a tua igreja, Senhor, tenha continuidade e que nada aqui falte. Colocamos também na tua presença, Senhor Deus, os nossos enfermos, nossos idosos. E pedimos, Senhor, bênção para eles e para os seus cuidadores, seus familiares, que tu renove a força, que os teus anjos estejam ali acampados, Senhor Deus, ajudando nessa tarefa tão difícil que é a enfermidade, que é a longevidade, que é mais um problema que nós temos atualmente, Senhor nosso Deus. E queremos também te colocar a nossos missionários. Senhor nosso Deus, foram ditos nomes aqui, e tu sabes muito bem quais são, mas nós queremos estender a nossa oração por todos os nossos missionários, onde quer que eles estejam.
que tu, Senhor Deus, dê aquele poder de Eliseu, Senhor Deus, que isso tu deste para Eliseu, para esses missionários que estão nesses lugares tão difíceis, Senhor Deus, e que precisam tanto da tua ajuda, e precisam tanto testemunhar de ti. Colocamos também na tua presença o nosso país, o nosso Rio de Janeiro e, em consequência, todo o país, Senhor Deus, que realmente é um país tão bonito que tu fizeste para nós, mas que está tão contaminado com a maldade, com tudo que é ruim, Senhor nosso Deus. E só a tua graça, só a tua misericórdia derramada sobre os nossos governantes, os nossos, a presidente da República, os ministros, os governadores. Senhor nosso Deus, que tu venha com o teu poder tirar essa maldição, dessa corrupção, da mentira, de tudo que é ruim, Senhor Deus. Porque nós sabemos que os governos são colocados por ti. Então, nós temos que, não podemos falar mal deles, mas temos que recorrer a ti, pedindo misericórdia em acréscimo, Senhor Deus, para os nossos dias. Que sejamos todos esses pastores também que foram citados aqui, Senhor Deus, nós pedimos a tua presença ali com eles, que eles não sintam falta de nada, Senhor Deus, mas que eles possam estar te louvando em qualquer situação. Tudo nós te pedimos e te agradecemos na autoridade do nome de Jesus. Amém. Continuando na tua presença, Senhor Deus, nós te agradecemos, ó Senhor, por esse culto e te agradecemos também, ó Senhor, por esse dia que celebramos o Dia Internacional da Mulher, ó Pai. Nós queremos interceder, em primeiro lugar, por todas as mulheres, senhoras, moças da igreja, ó Senhor, que tu estejas abençoando a elas, ó Senhor, dando sempre a tua direção e a consciência da missão que elas têm, o Senhor, quer como esposas, quer como namoradas, futuras mães, ó Pai, porque, ó Senhor, a mulher foi criada, ó Senhor, para ser ajudadora, ó Pai, ajudadora do homem, e tu tens usado, ó Senhor, Maria, que possa servir de exemplo também, para todas as mulheres, ó Pai, porque ela foi usada e utilizada para ser a gestora, ó Pai, do nosso Salvador, para gerar o nosso Salvador Jesus Cristo. E que possam todas elas dizer, como Maria, que nela se cumpra a vontade do Senhor. Que tu abençoe cada uma delas, ó Senhor, e por extensão também te pedimos uma bênção sobre todas as mulheres, ó Senhor. Mesmo aquelas que ainda não te conhecem, que tu possa, ó Senhor, tocar em seus corações e que possam vir a conhecer a ti como, e a Jesus Cristo como único e suficiente Salvador. Abençoa a tua igreja, ó Senhor, no dia de hoje. Te pedimos essas bênçãos no nome de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Amém, Senhor. Obrigado, irmão. Pode parecer que o mundo esteja sem rumo, mas o hino que vamos ouvir agora diz: Deus tem o mundo em suas mãos. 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 O vento e a chuva estão em suas mãos. O vento e a chuva estão em suas mãos. O vento e a chuva estão em suas mãos. Deus tem o mundo em suas mãos. Deus tem o pecador em suas mãos. Deus tem o pecador em suas mãos.
Deus tem o pecador em suas mãos, Deus tem o mundo em suas mãos. Os nenezinhos estão em suas mãos, os nenezinhos estão em suas mãos, os nenezinhos estão em suas mãos. Deus tem o mundo em suas mãos. Deus tem todos nós em suas mãos. Deus tem todos nós em suas mãos. Deus tem todos nós em suas mãos. Deus tem o mundo em suas mãos. Deus tem o mundo. Amém. Deus tem o mundo, Deus tem você nas mãos dele. Deus abençoe o cantor e o instrumentista. Vamos ficar de pé, irmãos, e vamos ler a Bíblia. Mateus capítulo 6, versículo 10. Evangelho de Mateus capítulo 6, versículo 10. É uma frase de Jesus que pertence à oração do Pai Nosso. Versículo 10. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Venha o teu reino. Chegou o reino de Deus. Vamos orar. Eterno Deus, Pai de infinita misericórdia e bondade, que tens o mundo em tuas mãos, aqui estamos, ó Deus, pedindo que as nossas mentes também estejam agora em tuas mãos. Fala-nos, desafia-nos, conforta-nos, consagra-nos, em nome de Jesus. Amém. Quero sentar-se. Li a história de uma senhora muito pobre que ligou certo dia para um programa de rádio, programa evangélico, e como ela estava precisando de algumas coisas em casa, ela não tinha comida em casa, aí ela ligou e pediu para que mandassem comida para ela. Um feiticeiro, que também estava ouvindo o programa, resolveu pregar uma peça nessa senhora. Ele telefonou para a rádio e conseguiu o endereço da mulher. Em seguida, chamou os seus secretários e ordenou que eles fizessem uma compra e levassem a compra para a mulher, com a seguinte orientação: quando ela perguntar quem mandou essas compras, respondam sem pestanejar: foi o diabo. Isso é o feiticeiro dizendo para os secretários dele, foi o diabo. Eles fizeram a compra e levaram para a casa da mulher. Quando lá chegaram, a mulher os recebeu com muita alegria e foi logo retirando as coisas e guardando, feliz, cantarolando, mas não perguntou quem havia enviado tudo aquilo. Ficou quieta. Os secretários do feiticeiro, que haviam sido treinados para responder quando ela perguntasse, ela não perguntou, eles ficaram sem saber o que fazer. E aí provocaram a pergunta: a senhora não quer saber quem foi que enviou estas coisas? A mulher, na maior simplicidade da sua fé, respondeu: não, meu filho, não é preciso. Quando Deus manda, até o diabo obedece. Esta ideia de que Deus manda é a ideia que está implícita
na expressão reino de Deus, domínio de Deus. E Jesus usou, meus irmãos, esta história, esta expressão reino de Deus, muitas vezes. Mateus, inclusive, registrou, em vez de reino de Deus, registrou reino dos céus. Já disse porque aqui uma vez, mas vou dizer outra vez. Reino de Deus e reino dos céus. Mateus usa 32 vezes reino dos céus. Será que é diferente o reino de Deus do reino dos céus? Não. É a mesma coisa, a mesma realidade. Mateus apenas prefere reino dos céus porque ele está escrevendo para um auditório judeu. E os judeus, para evitar transgredir o terceiro mandamento, que segundo Êxodo 20, versículo 7, diz: não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, preferiu, Mateus, usar reino dos céus em vez de reino de Deus. Então nós perguntamos: reino de Deus, reino dos céus, do que é que Jesus está falando? De Bíblia aberta, nós vamos nesta manhã, irmãos, tentar aprender aquilo que o Espírito nos quer ensinar. Sabemos que o conceito de Deus, de reino de Deus, era um conceito estratégico na mensagem de Jesus. Jesus falou muito desse reino, então a gente precisa saber que reino é esse para poder assimilar a mensagem desse reino. Veja, por exemplo, Lucas 4, 43, diz assim: ele, Jesus, porém, lhes disse: é necessário que também as outras cidades eu anuncie o evangelho do reino de Deus, porque para isso é que vim. Para que veio Jesus? Para anunciar o evangelho do reino de Deus. Ele está dizendo, então, é necessário que eu vá às outras cidades também. Então, uma pergunta que se insinua para nós é, a pergunta agora é essa: em que exatamente consiste esse reino de Deus? O que quer dizer essa expressão reino de Deus? Talvez a melhor coisa seja dizer o que, que o reino não é. Não é? Não tem essa forma de ensinar? Você diz o que não é e aí a pessoa deduz o que, que é. Então, primeiramente, não é. O reino de Deus não se trata de um reino material. Não se trata de um reino material. Jesus disse a Nicodemos, lembra, João 3:3, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Então, para ver o reino de Deus, é preciso nascer de novo. A experiência primeira do cristão é essa, é nascer de novo. É que nem um bebê. Primeira coisa que ele faz neste mundo é chorar, mamar. Não, primeira coisa que ele faz é nascer, é chegar, é vir a este mundo. O reino, o novo nascimento é a porta de entrada para o reino de Deus. Então, neste texto, João 3:3, ver o reino de Deus, ou João 3:5, entrar no reino de Deus, são expressões que significam a mesma coisa. Significam ser salvo. Ser salvo é pertencer ao reino de Deus. O reino não é material, como o apóstolo Paulo explicou em Romanos capítulo 14, versículo 17. Porque o reino de Deus não consiste no comer ou no beber, mas na justiça, na paz e na alegria do Espírito Santo. Então, o reino não consiste no comer, no beber, não é um reino de natureza material. Por não ser de natureza material, o reino de Deus é um reino sem almoxarifado. Não tem material. Ah, eu vou ali buscar as vassouras do reino de Deus. Não tem isso. A vassoura do reino de Deus é essa aqui, ó. Ela que varre a gente de cima e embaixo, né? Mas não existe coisas. Essas coisas são as coisas do reino de Deus. O reino é essa coisa aqui. Então, não se trata de um reino material. Em segundo lugar, não se trata de um reino político. Por mais que as pessoas tentem politizar a expressão o reino de Deus, não se trata de um reino político. E Jesus mesmo é quem vai explicar a natureza desse reino lá em Lucas 17, 20 e 21. Diz ele: o reino de Deus não vem com aparência exterior, nem dirão: o reino de Deus está aqui, ó, ei-lo ali, de jeito nenhum.
Ou então vou dizer, eu passei agora pelo reino de Deus. Ele está lá na Praça da Bandeira. Ele ali, na Praça da Bandeira. Só me lembro de Praça da Bandeira, não tem jeito. Pois o reino de Deus, disse Jesus, está dentro de vós. O reino de Deus está onde? Dentro da gente. De tal modo, irmãos, que se eu for à Praça da Bandeira amanhã, eu vou levar o reino comigo. Se eu for, a outra é a Presidente Vargas, se eu passar pela Presidente Vargas amanhã, o reino de Deus estará passando pela Presidente Vargas amanhã. Porque o reino de Deus está dentro de nós. Então você veja a importância que isso traz para a sua vida espiritual. Você é um embaixador do reino de Deus. Quando Pilatos interrogou Jesus, lembra, João capítulo 18, Jesus foi levado primeiro, depois de preso, primeiro para o sacerdote Anás, depois para o sogro dele, porque tinha acabado de ser o sumo sacerdote, Caifás, e depois o mandaram para Pilatos. Perante Pilatos, Jesus vai dizer esta frase maravilhosa. É João 18, 36, que diz assim, Jesus respondeu a Pilatos, o meu reino não é deste mundo. O meu reino não é deste mundo. Geralmente a gente para aqui, né, para dizer o reino de Deus não é material, não é político, porque o reino de Deus não é deste mundo. Mas tem mais. Ele diz assim, olha, se o meu reino fosse deste mundo, os meus servos, os meus discípulos, lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Entretanto, o meu reino não é daqui. Então, o reino de Deus não é político, e porque se fosse daqui, então o reino teria soldados para defendê-lo, teria um exército. Por não ser de natureza política, o reino de Deus é um reino sem partido. Um reino sem partido. Os irmãos notam, a cada eleição que temos, a igreja não diz para os irmãos, irmãos, votem no partido tal, porque esse outro é contra o reino de Deus. Tem gente do reino de Deus no partido A, B, C, D. Tem gente contra o reino de Deus nos partidos B, C, D, A. Tem tudo. Então a gente não deve limitar o reino de Deus a um espaço político. Então não se trata de material, não se trata de reino político. Em terceiro lugar, também não sendo político, não é um reino territorial. Não é um espaço em algum território. Porque geralmente quando se fala em reino, reino de Davi, reino de Salomão, o reino de Alexandre o Grande, o reino de Aníbal, o reino de Napoleão Bonaparte, a gente pensa em território. O reino dele começava aqui e vinha, passava por esse rio e ia até lá embaixo. Não é assim que a gente, é assim que a gente concebe a ideia de reino. Na Bíblia, o reino de Deus não é territorial. Porque, explicou Jesus naquele texto de Lucas 17, 21, o reino de Deus está dentro de vós. Agora, irmãos, aqui que vem a tragédia. Eu queria tanto passar por esta mensagem sem me referir a uma tragédia, mas vou ter que falar. Quando, por séculos, a igreja entendeu que devia ter um espaço a que chamasse de seu, só foi tragédia, só fez guerra. Um lugar que poderia ser chamado o reino de Deus. Achava-se, por exemplo, que esse lugar, esse locus do reino, fosse a chamada Terra Santa. Então, todo mundo vai a Israel, vai à Palestina, mas aí no ano 638, depois de Cristo, os árabes, saindo lá da Arábia Saudita, conquistaram vários países, inclusive a Palestina. E agora? Agora o mundo cristão da época acha que precisa ir lá e resgatar essa terra, porque é o reino de Deus, da mão dos invasores muçulmanos à força das armas, a mano militar. Assim nasceram as cruzadas. Não sei se você chegou a estudar as cruzadas nas suas aulas de história universal. Mas as cruzadas têm até um dia certo em que elas começaram.
começaram dia 27 de novembro do ano de 1095. Tem até lugar. Nasceu num lugar na França, no centro da França, chamada, uma cidade chamada Clermont-Ferrand. Nasceu ali. Porque ali foi feito um concílio em que o Papa, que também era francês, ele é um francês chamado Otto de Lagerie, ele se tornou depois o Papa Urbano II. Então, o Papa Urbano II conclamou os cristãos a uma guerra santa contra os infiéis, infiéis entre aspas, os infiéis muçulmanos, a fim de reconquistar Jerusalém. Então, veja só, os árabes, no seu expansionismo, conquistam a Palestina. Agora, os cristãos acham que, já que aquela terra lá foi a terra de Jesus, nós temos que ir lá e matar os árabes que estão lá para tomar o poder. Prometeu o Papa, prometeu, e olha, eu até estou procurando, se alguém achar primeiro do que eu, me mande. O sermão, ou eu diria um discurso, que o Papa Urbano II fez nesse concílio, dia 27 de novembro de 1095, em Clermont-Ferrand. No discurso, que é tido como um dos mais importantes da história da oratória, nesse discurso, ele prometeu, o Papa prometeu o seguinte: quem morrer na Terra Santa ou a caminho dela, ganhará o seu lugar no paraíso, isto é, a indulgência plena, perdão completo, vai para o paraíso. Tudo isto o Papa prometia através do poder que lhe fora concedido. Ele achava que tinha poder de Deus para prometer isso. A multidão reunida foi tomada de um entusiasmo frenético que interrompeu o discurso, gritando, claro, gritando em latim, Deus vult, Deus vult, ou seja, Deus quer isso, Deus quer isso. E essa frase correu a Europa de norte a sul, de leste a oeste. Deus quer isso. E saíram todos eles, inclusive eu estava lendo o irmão Francesco, o irmão Francesco está aqui no primeiro banco, é italiano, da cidade de Bari, que a segunda cruzada, porque foram várias, por isso que é plural, cruzadas, a segunda saiu de Bari, da cidade dele. Eu não sabia. Então, eles saíram e foram em expedições militares, partindo da Europa cristã, para combater os muçulmanos do Oriente. Hoje, 2015 já, hoje, 2015, o grupo terrorista Estado Islâmico tenta justificar os seus atos de violência, dizendo vingar as vítimas das cruzadas. Então veja como um conceito equivocado de reino de Deus pode produzir tragédias como essa do passado e como esta do presente. Mais recentemente, há menos de 100 anos, esta ideia territorial do reino de Deus ganhou concretude quando, no dia 7 de junho de 1929, 29 já tinha alguns aqui vivos, já tinha nascido. Em 29, nasceu junto desses irmãos aí o Estado do Vaticano em solo italiano. Estado do Vaticano, então ali nós temos a sede do reino de Deus. Irmãos, fique claro de uma vez por todas que a ideia de um reino de Deus fincado no mapa mundi não é uma ideia do Senhor Jesus Cristo. Em nenhum momento não passou pela cabeça dele, diríamos popularmente. Não lhe passou pela cabeça que devesse haver um lugar ao qual se pudesse chamar reino de Deus. Não é lugar, é coração. E o coração, a qualquer lugar que for, estará sendo um embaixador do reino. Então, não sendo, em quarto lugar, não sendo territorial, também não é temporal. E agora eu queria falar de tempo do reino. Tempo do reino, porque a pergunta que se impõe é: o reino já veio? O reino está aqui entre nós? Ou o reino virá ainda no futuro? O reino é uma realidade passada,
realidade presente ou ainda por se realizar no futuro. Agora, com essas dicas dadas, já fica mais claro, não é? Na pregação de Jesus, em primeiro lugar, o reino de Deus tem uma dimensão no passado. O reino já veio, sim. O reino de Deus já chegou. Jesus disse isso quando começou o seu ministério, ele dizia, o tempo está cumprido e é chegado o reino de Deus. Ou seja, chegou, esse é chegado pode ser melhor traduzido como chegou o reino de Deus. Marcos capítulo 1, versículo 15. A ideia é que o reino de Deus já aconteceu. Certa vez, lendo os evangelhos, você lê isso, levaram a Jesus um endemoniado que não via e nem falava, cego e mudo. Jesus curou o rapaz, e o rapaz passou a falar e a ver. E, espantada, a multidão então dizia, será este, Jesus, o filho de Davi, ou seja, o Messias? Porque na visão popular, o Messias seria alguém que realizaria muitos milagres. O povo já sabia que o Messias, quando viesse, faria muitos milagres. Então, será este, já que ele está fazendo esses milagres? Mas os fariseus, ouvindo isso, disseram, este homem expulsa os demônios somente por meio de Beelzebu, o chefe dos demônios. Olha só, Jesus faz milagres, a multidão esperava que o Messias faria milagres, mas os fariseus, os líderes, dizem, não, esse homem expulsa os demônios pelo príncipe de Beelzebu, um demônio expulsando o outro. E aí Jesus diz isso, e está isso em Mateus 12, 25, mas Jesus, conhecendo-lhes os pensamentos, disse, todo o reino dividido contra si mesmo será destruído, e toda a cidade ou casa dividida contra si mesmo não subsistirá. Se Satanás expulsa Satanás, ele está dividido contra si mesmo. Então pergunta Jesus, como o seu reino sobreviverá? E se eu expulso os demônios por meio de Beelzebu, como vocês dizem, por quem os vossos seguidores os expulsam? Por isso, eles mesmos serão os vossos juízes. Mas no final desse relato, Mateus 12, 28, Jesus diz, mas se é pelo Espírito de Deus que eu expulso os demônios, se é pelo Espírito de Deus que eu expulso os demônios, então, conclusão, então, o reino de Deus chegou a vós. Então Jesus está falando do reino como uma realidade que já acontece nos seus dias, portanto, no nosso passado, porque Jesus está no nosso passado, né? Lá há 2000 anos. É como se Jesus dissesse, isso que vocês estão vendo, milagres, conversões, é evidência de que o reino já chegou, de que o reino está aqui. Portanto, com Jesus, o reino já havia chegado. Então, hoje nós podemos dizer que o reino chegou há 2000 anos. É um evento com raízes fincadas no passado. Noutra ocasião, Jesus vai dizer em Lucas 13, 28. Lucas 13, 28. Ali, falando dos judeus não convertidos e a punição que lhes caberia, ali haverá choro e ranger de dentes quando virdes, quando vocês virem, Abraão, Isaac, Jacó e todos os profetas no reino de Deus e vós lançados fora. Ele está citando Abraão, Isaac e Jacó. Esses homens são contemporâneos de Jesus? Não, eles tinham vivido antes, milênios antes. Mas Jesus está dizendo agora, haverá choro e ranger de dentes futuro, quando virdes Abraão, Isaac e Jacó e todos os profetas no reino de Deus, e vocês, fariseus, lançados fora. Então, se Abraão e Jacó e todos os profetas serão vistos no reino de Deus, e eles já partiram há tanto tempo, então o reino tem um pé no passado, não há dúvida. Mas em segundo lugar, 4:2, na pregação de Jesus, o reino de Deus tem uma dimensão no presente. Porque na nossa lógica, analisando o tempo, poderíamos ser tentados a pensar que, se o reino de Deus realizou-se no passado, ele não se realiza mais hoje, ele está no passado. Era uma vez o reino de Deus. Seria a lógica humana. Mas aí é que nós nos enganamos de novo. Porque o reino do Messias não tem fim.
Lembra quando o anjo Gabriel, gostei que o irmão Hugo Boff, na sua oração, citou Maria. Maria como modelo das mulheres, e um Dia Internacional da Mulher realmente mereceria um sermão sobre Maria, mas é uma promessa para o futuro, então. Quando o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a Maria, uma virgem comprometida a casar-se com um homem chamado José, da descendência de Davi, o anjo Gabriel disse a ela o quê? Que ela vai ser mãe, esse menino que vai nascer será grande e será chamado Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai, e esse menino reinará eternamente sobre a descendência de Jacó, e o seu reino não terá fim. O reino de Deus aconteceu no passado? Sim. Mas ele está no presente, porque ele não tem fim. Ele não passa como passou o reino de Davi. Não passa como passou o reino de Salomão. Ele não passa como passou o reino de Napoleão. Não passa como passou o reino de Dom Pedro I, Dom Pedro II. Não passa. Como vai passar a república, como vão passar todas as repúblicas e democracias e tudo mais, esse reino não terá fim. Então ele está valendo ainda hoje. Certa vez os fariseus perguntaram a Jesus quando que o reino viria. Lembra da resposta? Já li aqui. O reino de Deus não vem com aparência exterior, nem dirão ei-lo aqui, ei-lo ali, nessa praça, naquela praia, de jeito nenhum. O reino de Deus está dentro de vós. Lembra quando Jesus contou a parábola dos dois filhos? Conhece, não? Então hoje à tarde, leia Mateus 21. Mateus 21, 31, Jesus conta a parábola dos dois filhos e termina assim: em verdade vos digo que os publicanos e as meretrizes, ou seja, os pecadores brabos, considerados brabos pela sociedade judaica, publicanos e meretrizes entram adiante de vós no reino de Deus. Entram, está no presente, ou seja, estão entrando no reino de Deus agora. Jesus falando, neste momento em que vocês estão rejeitando meretrizes, publicanos, pecadores diversos, estão passando na frente de vocês. Vocês estão cochilando muito, é preciso entrar no reino de Deus. Você já entrou no reino de Deus? Já faz parte do reino de Deus? O reino de Deus já entrou em você? 4:3, na pregação de Jesus, o reino de Deus tem uma dimensão no futuro. Passado com Jesus, presente ainda hoje, porque não tem fim, e tem também uma dimensão no futuro, porque o reino está em processo de implantação. Não acabou a implantação do reino de Deus na terra. Nós hoje somos súditos do reino de Deus. Nós continuamos a obra de expansão do reino aqui na terra. Nós somos agentes dessa expansão. E como é bom, irmão, saber que nós estamos trabalhando numa obra que será concluída pelo Senhor Jesus. Aquele que em vós começou a boa obra, implantação do reino, a aperfeiçoará até o dia de Cristo Jesus. Mateus 13:39, Jesus diz: a ceifa é o fim do mundo. Explicando a parábola do joio e do trigo, a ceifa é o fim do mundo. Então os crentes estão ajudando o Senhor a expandir o reino, a espalhar, a espraiar o reino na terra. Você tem sido agente da expansão do reino de Deus na terra? Veja, porque não sendo um reino político, o reino não precisa de exército. Não tem exército, não tem general, comandante, não tem, na terra. Essa ideia de fazer um exército, uma igreja fazer um exército, isso não tem fundamentação na Bíblia. É um conceito errado de reino de Deus. É achar que o reino de Deus está num certo endereço, ocupa um certo mapa e, portanto, precisa de um, se tem território, precisa de um exército para proteger esse território. Mas Jesus disse que o reino não tem território. Jesus desterritorializou o reino. Então, se o reino não tem território, não precisa de exército. Jesus desmilitarizou o reino. Mas você pode ser um agente do reino.
O finalzinho de Mateus 13, 43, Jesus diz assim, sobre os crentes: então os justos, os crentes, resplandecerão como o sol, sabe aonde? No reino de seu Pai, no reino, no futuro. Então nós temos no reino uma dimensão passada, o reino já veio. Temos uma dimensão presente, o reino está aqui agora e está se realizando entre nós. E temos uma dimensão futura, o reino vai se completar lá na frente. Conclusão: reino significa domínio. O súdito do reino de Deus é alguém dominado pela vontade de Deus. Por isso Jesus ensina, no Pai Nosso, Jesus ensina, nós devemos orar: venha o teu reino. E junto dessa expressão tem a outra que é sinônima dela: seja feita a tua vontade, assim na terra como é feita no céu. Exatamente como Jesus nos explica por que ele veio ao mundo. João 6,38: pois desci do céu, não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Jesus desceu, veio a este mundo para fazer a vontade de Deus. E quando Jesus veio, o reino veio. Então, vindo o reino significa o quê? A vontade de Deus sendo realizada. Você já é um cidadão do reino? Jesus é o modelo perfeito de como todo cidadão do reino deve ser. Na Rússia, houve lá um grande escritor chamado Alexander Solzhenitsyn, morreu agora, 2008 parece, e ele foi prêmio Nobel de Literatura em 1970, ficou preso muitos anos, muito tempo na cadeia, e a certa altura ele escreveu o seguinte, na prisão escreveu: não oro pedindo para sair da prisão. Eu acho que teria orado: Senhor, me tira daqui, me tira dessa, Senhor. Mas ele disse: eu não oro pedindo para sair da prisão, oro para que seja feita a vontade de Deus. Não oro para sair da prisão, porque de repente Deus quer usar você na prisão. Já pensou nisso? Se você for preso alguma vez por uma causa justa, se for preso por pilantragem, não, aí tem que levar chumbo mesmo. Mas preso por causa da justiça, se for preso por causa da justiça, irmão, então louve a Deus, como Paulo. Paulo está preso e ele não escreve dizendo: irmãos, orem para que essas portas se abram. Não, ele diz assim: orem para que eu seja mais ousado na pregação. Ele já foi preso porque foi ousado na pregação e ele pede que os crentes orem por ele para que ele tenha mais ousadia ainda. Ou seja, está querendo mais cadeia ainda. Mais cadeia ainda. Mas porque na cadeia ele gerou filhos espirituais. Lembra que Filemão, né, escreveu a carta dizendo que Filemão era seu, que Onésimo era seu filho gerado nas prisões. Em Marcos 15,43, lemos que José de Arimateia esperava o reino de Deus. José de Arimateia esperava o reino de Deus. Eu tenho uma novidade para você. Diferentemente de José de Arimateia, você não precisa mais esperar o reino de Deus. Sabe por quê? Porque o reino já veio. O reino está aqui. Agora é o reino que está esperando você. José de Arimateia, esperava o reino de Deus. Você não precisa esperar, porque agora é o reino que está esperando você. Você é um cidadão do reino de Deus? O reino já veio, o reino está aqui e o reino virá. Então, irmão, não perca tempo. Faça parte do reino de Deus. Como é que você faz isso? Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Vamos orar. Eterno Deus, nosso Pai, obrigado porque, independentemente dos nossos méritos, tu nos fizeste súditos do teu reino. Agora somos cidadãos do céu, cidadãos neste mundo representando Jesus Cristo, embaixadores teus aqui, falando e vivendo segundo a tua vontade. Pai de toda graça, abençoa cada irmão que está aqui
E se houver alguém neste santuário, ou alguém ao alcance da nossa voz, que porventura, Senhor, ainda não esteja envolvido no reino de Deus, que ainda esteja à margem dele, de fora dele, então, Senhor, dá a oportunidade para que, hoje mesmo, esta pessoa possa entrar no reino de Deus, nascendo de novo, sendo uma nova criatura, porque se alguém não nascer de novo, não pode entrar no reino de Deus. Dá-nos, portanto, essa bênção hoje e ajuda cada um aqui a ser um excelente embaixador desse reino, pois nós oramos em nome de Jesus. Amém. De pé, meus irmãos, cantemos esta oração que é sempre boa de cantar. Tua vontade faze, ó Senhor, sou criatura, és Criador, molda e refaze todo o meu ser segundo as normas do teu querer. 472 do Inário para o Culto Cristão. Você ouve o piano sendo executar o pós-lúdio, eu peço que você preste muita atenção na última estrofe que acabamos de cantar. Tua vontade, boa e sem par, quero na vida realizar. Vive, triunfa, domina, enfim, reina supremo, meu Deus, em mim. Se você ainda não tem certeza se está dentro do reino ou não, nesta hora, enquanto você ouve essa música, convide Jesus para fazer em você a cirurgia do novo nascimento. Nascendo de novo, você entrou para o reino. E se você deseja nesta manhã publicar essa sua decisão, enquanto você ouve a música, venha. Esse primeiro banco aqui, ó, está totalmente livre, não tem uma pessoa esperando você.
para que você venha sentar-se nele, e com isso você estará dizendo: eu quero pertencer ao reino de Deus. Neste último bloco do culto, nós queremos agradecer a você, inicialmente, a sua presença conosco nesta manhã. E para agradecer de um modo mais caloroso, nós precisávamos conhecer você. Então eu pedirei que você se levante onde quer que você esteja neste santuário, para que esta igreja olhe bem para você, cumprimente, abrace, em nome de Jesus. Alguém nos visita hoje? Temos ali uma irmã, outra, isso. Deus abençoe vocês, bom vê-los na casa do Senhor, na galeria também temos. Queremos agradecer a vocês sua presença aqui nesta manhã bonita, né? Manhã de sol, choveu ontem, maravilha. Vamos continuar orando por chuva, né? Estou pedindo a Deus chuva de bênção mesmo. Obrigado aos internautas que participaram do culto e obrigado a esses que se comunicaram conosco. Nós temos aqui de Cachoeiras de Macacu, Sandra Raquel Portilho. Grande alegria por estar assistindo a um culto genuinamente batista. Obrigado, irmã. A irmã Sandra Portilho. Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Luiz Cláudio de Freitas. É uma grande alegria estar cultuando a Deus junto com a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Cumprimento a todas as irmãs pelo Dia Internacional da Mulher. Esse é o Luiz Cláudio de Freitas. Obrigado, Luiz Cláudio. Deus abençoe a sua vida. De Montclair, na Virgínia, Estados Unidos, a irmã Alzira Lampropoulos, é a cunhada do irmão Alfredo, né? Ela agradece a Primeira Igreja por receber mensagens fortalecedoras pela internet. Deus abençoe a irmã Alzira aí também, nós aqui e ela lá, orando pela recuperação da Elza Helena, irmã dela, que continua aqui no hospital da Polícia Militar. Rosimeire Gameleira, de Colombo, no Paraná, ela pede orações por sua vida espiritual e pela sua vida material. De Porteirinha, Minas Gerais, o pastor Elenilson cumprimenta a igreja. Obrigado, pastor. Bom dia para o irmão também. E da França, Jacu Languedoc-Roussillon, a Ana Ildefonso. Olha só, vocês não vão acreditar. Domingo passado ela esteve aqui. Ah, não é? Que pena, eu falei para ela no final aqui na fila, por que não, o Roberto Cunha queria mandar um bilhetinho para aqui para a gente, apresentando a Ana, mas ela, muito tímida, não quis ser apresentada. Mas ela está dizendo aqui, ó, agradece a acolhida que teve ao participar do culto no templo da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, e foi domingo passado. Obrigado, irmã Ana Ildefonso, que o Senhor abençoe. Para quem não sabe, a Ildefonso, ela não conhecia o Evangelho, e a partir de uma recomendação do irmão Roberto Cunha, que não está aqui hoje, ou mudou de lugar, Roberto Cunha, ele mandou um recado para ela, dizendo: ó, tem um culto aí ao vivo, você pode participar. E ela começou então a participar e não parou mais. Não é bênção? Não é bênção? Só bênção. Irmãos, bem-vindos então todos a este culto. Você tem uma bênção que nem essa para agradecer a Deus? Tem? Então vem agora juntar-se aqui ao casal e ficar conosco, que nós vamos encerrar o culto nesse instante orando. Uma bênção que você está agradecendo ou uma bênção que você está solicitando ao Senhor. Então a hora é esta, pode vir para cá.
E eu quero convidar a irmã Juvenete da Rocha Mendes. Ela virá aqui, microfone, por favor. Ela vai juntar os nossos pensamentos numa palavra de oração, agradecendo a Deus a bênção que a Emanuela recebeu, a bênção que o pai dela recebeu, a bênção que Rosana, o casalzinho aqui também, hein? Aniversário dele amanhã, que bonito. Muito bom, né? É pena que eu não posso ouvir a bênção de cada um. A de Alexandre, não sai correndo não, que eu preciso falar com você, tá? Aniversário da sua esposa, não é isso? Lavor, depois fala comigo que o Alexandre está aqui, tá bom? Isso. Senão depois eu não consigo. Vamos ficar de pé, irmãos, e vamos orar a Deus, agradecendo ao Senhor essas bênçãos todas. A vida de cada um já é uma bênção. A vida já é uma bênção, só isso. Mas a família Emanuel está toda aqui, ó. Mas por que a família está toda aqui? Aniversário do pai. Mestrado dela amanhã. Vai defender amanhã? Você vai dormir essa noite? Deus abençoe, né? Então, irmã Juvenete, por favor, junte tudo isso numa palavra de oração. Senhor Deus e Pai, nós estamos aqui muito alegres, porque não merecemos a grandeza da Tua presença neste lugar, mas sentimos essa presença. Aceita a nossa adoração, Senhor, o nosso louvor. Aceita, Senhor Deus, apesar de nós. E muito obrigada, Senhor, porque eu nasci mulher. E nós, mulheres, agradecemos a Ti pelo nosso ministério como esposas, mães, avós, tias, conselheiras, ó Deus. Nós te pedimos que tu nos dê cada vez mais sabedoria vindo do alto, vinda do Pai das Luzes, aquele que traduz tudo, aquele que tira toda e qualquer treva, todo e qualquer enigma. Ó Deus amado, aquele que nos reveste de alegria e de gratidão, até nas horas em que temos vontade de chorar. E não temos um ombro para chorar. Senhor, muito obrigada por esse dia. E te pedimos pelas mulheres que estão sofrendo, presas sem poder ver seus filhos, condenadas com doenças incuráveis, ó Deus, a cada uma, vai em cada coração, quando hoje souber que é o seu dia. E obrigada por todas essas pessoas, ó Deus, que estão aqui. Cada um tem uma história. Cada um, se pudesse falar, teria o que dizer a Ti. Obrigado, Senhor. E eu sei que tem aqui também pessoas que precisam de alguma coisa. Tu conheces e sondas os nossos corações. Por isso, Senhor Deus, nós te agradecemos por isso. Dá a cada um o presente da aceitação, da bênção recebida. E dá a cada um a bênção da necessidade respondida. Louvado seja o teu nome. Recebe, Senhor, em tuas mãos a nossa gratidão. A gratidão pela tua presença nesse lugar. A gratidão pela mensagem que nós ouvimos. A gratidão, Senhor, pela liberdade do evangelho pregado. E vai conosco agora, Senhor, despedindo-nos na tua doce e bendita paz. Em nome de Jesus. Amém. Tenha uma tarde feliz.